Fala galera, beleza? Sou o Nicolas. Hoje galera, estamos trazendo mais um vídeo pra vocês. Mas dessa vez é um mapa do palco mais do Minecraft. Então, bora pro vídeo, já deixa o seu like. Bom galera, voltamos aqui nas aves aí. 3, 2, 1. E bora pro palco pra começar. E galera. Não, que assim, não, pela porra. Aqui, ó. Bora lá. Bora lá pular um pouco. Caraca, meu. Agora. Peraí. Deixa eu ver. O Axon 97 Play tá jogando Windows 10. Ó, pessoal, ó, se inscreve no canal do Romário, Romário Game 10 ou 7, não sei o que. Tá vendo? O troco quebrou. Se cobre pra ver, filho da mãe. Não, é chato. Ó, pessoal, isso não é bom, tá? Outro. Vou ter que pôr de dia. Oi galera, voltamos aqui. Já tá chegando. Nossa, o que eu fiz com esses mobs aí atrapalhantes? Você viu? Nossa, não tem Mais as coisas do Roblox. Pessoal, se você deixar muito like, dá vídeo de Roblox. Eu vou continuar mandando vídeo de Roblox. Então, vai ser muito apanho pra você. Bom, pessoal, lembra daquele vídeo Rony Trox? Não é? Então, aqui, ó. Então, ó, lá no começo, lá no começo, lá, quantas vezes eu assisti? 1.000 visualizações. Eu tô com menos 8 visualizações lá. 1.000, tá? Deixa eu voltar. Já voltamos aqui e eu marquei o checkpoint. Eu quero ver quando eu nasci toda hora. Ai, ufa. Graças a Deus. Graças a Deus, né? Nossa, só que bom que eu nasci mal. Eu só não sei nem fazer parkour. Saco meu parkour. Aí, ó.
sapato porque não tem como cair. Isso ali, ó, aí cai aqui. Bom, galera, voltamos aqui. E ó, mais um checkpoint. Nossa, não dá pra jogar sem checkpoint, né? Ah, tá ali, enfim, né? Ah, tá, não sei que dá pra voltar no começo. Ah, agora. Ai, ah, que o checkpoint aqui. Ah, marcou. Não sei, e agora? Toda hora eu tô. Espera aí. Tem um jeito mais fácil. Ih, tá em pé agora. Ih, tem uma segunda chance. Vou botar que matar. Cheguei aqui. Tinha que me matar aqui, senão eu ia ter que matar de novo, né? Ó, ali tem uma segunda chance, né? Tá, bora vir aqui. Checkpoint. Então, toda hora mesmo checkpoint. Nossa, eu tô com o roubado. Ah, consegui primeiro. Mas, assim como é pra fazer, né? Espera aí, Romário. Consegui, eu ganhei. Faz o pula-pula do Romário. Então, vídeo vai crescer. Tomara que vocês se inscrevam no canal e tchau. Fui.